Olá, bom dia. Interrompemos a nossa programação para ir ao vivo ao Ministério da Educação, onde o ministro Mendonça Filho anuncia a Política Nacional de Formação de Professores. Vamos acompanhar. Pode descer a tela? Tudo bem? Mendonça está gostando de formação de professores? Deve estar adorando. Deve estar adorando, né? Um homem, um Regina. Bom, pessoal, eu primeiro aqui cumprimentando a todos, eu quero saudar a equipe do MEC, Ministério da Educação, na pessoa da secretária executiva, professora Maria Helena Guimarães Castro, e assim, vou, por intermédio da professora Maria Helena, cumprimentar todos que compõem a nossa equipe no MEC, não só os que estão aqui ao nosso lado, mas também aqueles que acompanham aí no auditório essa entrevista. E registrar e agradecer a participação e a presença do Marcelo Costa, que é presidente regional da Undime Região Centro-Oeste, que representa a Undime nesse momento, Undime Nacional, e também a professora Maria Cecília, que representa, na ocasião, a presidência do CONSED, o Conselho Nacional de Secretários de Educação. Eu gostaria de dizer aos presentes que a gente programou uma entrevista coletiva que terá como foco principal a Política Nacional de Formação de Professores. Desde o primeiro momento que assumi a missão de liderar o Ministério da Educação, nós fixamos algumas prioridades, eu quero relembrá-las, algumas delas, como, por exemplo, a consolidação da Base Nacional Comum Curricular, que está em curso, e a primeira etapa da educação infantil até o nono ano do fundamental se encontra no âmbito do CNE para discussão e decisão e posterior homologação por parte da minha pessoa como ministro da Educação. Um outro ponto importante de respeito à questão da reforma do ensino médio, que se encontra em curso e em processo de implementação e que depende e de certo modo também se relaciona com a questão da própria Base Nacional Comum Curricular do Ensino Médio, que está em fase de elaboração e que nós vamos cumprir a meta de entregarmos a base do ensino médio. E a questão da política de alfabetização, que é outra política pública muito importante, fixada como prioridade por parte do Ministério da Educação, fora os programas estratégicos relevantes que têm sido motivo de reformulações e de aprimoramentos, como, por exemplo, o FIES, que já, inclusive, motivou uma proposição legislativa que se encontra no Congresso Nacional, uma MP, as reformas no âmbito do Enem, que já foram postas em prática a partir do Enem 2017, e várias outras iniciativas no campo educacional que vão ao encontro da necessidade de parcerias estreitas com os municípios na área da educação infantil, alfabetização,
que é outra política relevante, fortalecimento do PNAIC, Programa Nacional de Alfabetização na Idade Certa, e teríamos aí um compromisso histórico que, de respeito à formação de professores e à valorização do papel dos professores na educação brasileira, figura-chave, sem eles a gente não tem condição de forma alguma de alcançar os resultados desejados de mudanças estruturais e estruturantes na educação do nosso país. Eu tenho a consciência de que o papel do professor é decisivo para que a gente possa, de fato, transformar a realidade da educação do nosso país. E para, vamos dizer, cumprir esse desafio, nós temos discutido bastante em vários fóruns política de formação de professores e políticas públicas que valorizem o papel do professor, e no dia de hoje nós apresentaremos justamente um novo desenho dessa política nacional de formação de professores. Antecipei no pronunciamento que fiz em nome do governo do presidente Temer no último domingo um primeiro sinal com relação à questão da formação de professores, de uma agenda um pouco mais ampla do que foi dito naquele curto espaço em cadeia nacional de rádio e televisão, quando nós anunciamos a criação da residência pedagógica, que é uma inovação importante e que vem ao encontro das melhores práticas utilizadas pelas nações que evoluíram e que alcançaram êxito na questão da formação inicial e na formação continuada no mundo. E a partir dos exemplos que temos, inclusive na formação médica no Brasil, nós queremos adaptar essa realidade prática ao melhor preparo e à melhor condição de aprendizagem por parte do professor em formação. E aí eu passaria aquela que teria, eu diria, até condições com sobra de fazer uma exposição com competência para os presentes. Os que estão aqui à mesa estarão à disposição para perguntas da plateia. É um projeto que integra várias áreas do Ministério da Educação, tanto a administração direta, como a CESU, com o professor Paulo Baroni e o secretário Rossielli, como também CAPES, que trará e apresentará novidades de respeito à política de formação, e temos aqui o professor Abílio Baeta presente, como também a professora Maria Inês Fini, que traz a sua contribuição por intermédio do INEP, que tem sido um braço importante nessa missão nossa de ajudar na transformação da educação do nosso país. Então, eu passo agora a palavra para a professora Maria Helena Guimarães Castro, que fará uma apresentação aos presentes, especialmente à imprensa, e depois estaremos à disposição para qualquer indagação ou dúvida que exista na plateia. Professora Maria Helena. Obrigada, ministro. Quero cumprimentar a todos que estão aqui e dizer que esse trabalho de discussões envolvendo todas as secretarias do Ministério da Educação, como também a CAPES e o INEP, além de especialistas externos que nos ajudaram a pensar uma proposta de política nacional de formação de professores, que ao mesmo tempo fosse capaz não só de olhar para frente, pensar o futuro com inovações, mas também de melhorar os programas em andamento, os programas existentes, buscando formas de integrá-lo, tendo em vista as mudanças na política educacional desde o início da gestão do ministro Mendonça, né? O pressuposto geral é que todas as pesquisas nacionais e internacionais indicam que a qualidade do professor é isoladamente o fator que mais influencia a melhoria do aprendizado. Isso significa que, independente das diferenças de renda, de classe social, das desigualdades existentes que existem, né, e que vão continuar, infelizmente, por muito tempo,
né? A qualidade do professor é o que mais pode nos ajudar a melhorar a qualidade da educação e melhorar a equidade do sistema no nosso país, né? O que mostram os dados? O censo do INEP de 2016 mostram que nós temos 2.196.397 professores, dos quais 6.043 têm apenas o nível fundamental, 488.064 têm apenas o nível médio, 1.702.290 têm o nível superior, alguns com licenciatura, 95.401 sem licenciatura, e ao todo são... Temos na educação base 48.817.479 alunos, além dos estabelecimentos de ensino, 2.196.000 docentes. O diagnóstico mostra que existe hoje no país um conjunto formado pelas redes das universidades federais, dos institutos técnicos federais, universidades estaduais, municipais e universidades privadas, que ao olharmos esse conjunto nós vemos que há uma enorme capilaridade em termos de oferta. O que falta é uma política que seja capaz de integrar os diferentes ofertantes de formação de professores, licenciaturas, pedagogias e tudo mais, né? Há também nesse mapa os polos da universidade aberta, enfim, tudo isso está espalhado pelo país e, na medida em que haja uma proposta de articulação e de integração, nós temos certeza que será possível melhorar a qualidade da informação. O diagnóstico também do INEP mostra que existem 1.471.930 alunos que frequentam cursos de licenciatura no Brasil. Isso significa que os alunos de licenciatura representam 18,4% do total de alunos na educação superior, né? E nós vemos que esse crescimento é muito forte, sobretudo de 2008 para cá. E vemos também que 61% dos alunos frequentam ensino presencial e 38% à distância. O diagnóstico do INEP construiu um indicador de adequação de formação docente, onde o verde, que é o 1, é a licenciatura que o professor tem na disciplina que ele leciona, ou bacharelado na mesma disciplina. O amarelo 2, bacharelado na disciplina correspondente, mas sem licenciatura ou complementação pedagógica. O verde oliva, licenciatura em área diferente daquela que ele leciona, ou bacharelado na disciplina concluída em área diferente da qual leciona. O vermelho claro, outra formação superior não considerada. E o vermelho mais escuro, não possui curso superior completo. Quando nós vemos esse gráfico, né, verificamos que 55% dos docentes têm licenciatura, docentes dos anos iniciais da educação básica. 55% têm licenciatura em pedagogia ou bacharelado e 44% são docentes com outras formações. Mas quando olhamos a distribuição desses professores, né, nós verificamos que, por exemplo, em língua portuguesa e matemática, vou me referir apenas a essas duas áreas, né, em língua portuguesa, 60% tem a formação adequada e em matemática também, mas são professores que têm a formação inicial em pedagogia e atuam em língua portuguesa e em matemática. Vemos, porém, que praticamente 40% dos professores que atuam nos anos iniciais não têm a complementação pedagógica ou a segunda licenciatura, por exemplo, em matemática. Continuando, nós vemos que nos anos finais do ensino fundamental e no ensino médio, a situação ainda é mais complicada, uma vez que
apenas 60% dos professores de língua portuguesa nos anos finais e no ensino médio têm a formação adequada em língua portuguesa e apenas 50% em matemática. Então, nós temos um problema concreto de, digamos assim, de ausência de formação inicial adequada para os professores que já estão na rede e que estão atuando. E o resultado é aquele que nós já conhecemos, segundo as avaliações nacionais e internacionais, né? Primeiro, resultados insuficientes dos alunos e aumento das desigualdades. Quer dizer, nós temos visto algumas pesquisas recentes, especialmente uma pesquisa do Instituto Unibanco, do Ricardo Henriques, uma pesquisa do Ricardo Paes Barros, uma pesquisa do Naércio Menezes, mostrando que houve um aumento das desigualdades educacionais no país nos últimos 15 anos. Então, nós temos uma situação muito difícil, porque houve um aumento muito significativo dos recursos investidos na educação nos últimos 15 anos, houve um aumento muito significativo do número de professores contratados pelas redes, né? Houve um aumento do salário dos professores, na remuneração inicial, uma vez... Está difícil, tem um som aqui que está atrapalhando, mas já está melhorando agora. Houve um aumento muito significativo do salário, da remuneração inicial dos professores, uma vez que nós temos o piso salarial docente e o salário dos professores, em média, ele quase quadruplicou nos últimos anos, após a implantação, e os resultados continuam insuficientes. Portanto, a baixa qualidade da formação de professores, os currículos de formação inicial, que não oferecem atividades práticas, a oferta de poucos cursos com aprofundamento da formação em educação infantil e no ciclo de alfabetização, e os estágios curriculares sem planejamento e sem vinculação clara com as escolas de educação básica, são um aspecto da política que precisa ser enfrentado para melhorar a qualidade da formação docente. Quais são os princípios da Política Nacional de Formação de Professores, né? Primeiro, a política acolhe os princípios estabelecidos na Constituição Federal, na Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, LDB, no Plano Nacional de Educação, em especial as metas 15 e 16, e na Resolução 2 de 2015 do Conselho Nacional de Educação. E a partir desses documentos legais, os princípios da política em destaque são, primeiro e o mais importante, o regime de colaboração entre a União, as redes de ensino estaduais e municipais, e aqui eu aproveito para agradecer a participação do Conselho da Undime na apresentação da política e dizer que a Conced e a Undime são parceiros indispensáveis para o sucesso da Política Nacional de Formação de Professores, assim como as instituições formadoras, uma vez que a articulação e o convênio, a parceria entre as instituições formadoras e as redes de ensino serão um pré-requisito para que a política funcione bem, né? Uma visão sistêmica integrada, a articulação das instituições formadoras com as escolas de educação básica, o domínio dos conhecimentos previstos na Base Nacional Comum Curricular, a articulação teoria e prática, a interdisciplinariedade, a interculturalidade, inovação e a formação humana integral. As dimensões da política que refletem a complexidade e a multidimensionalidade do exercício do magistério, elas, que não são lineares e nem sequenciais, elas compõem um conjunto de ações articulado, comprometido com resultados sustentáveis de médio e longo prazo. Essas dimensões da política incluem a formação inicial e a continuada, que obviamente dependem de um processo permanente de mobilização das redes e das instituições formadoras, a avaliação dos cursos e dos programas de formação oferecidos,
o processo de regulação, que depende das ações do Ministério da Educação, e a pesquisa e informação, em grande medida, digamos assim, estimuladas pela CAPES e pelo INEP. O pilar central da política é a Base Nacional de Formação Docente. Essa base, ela deverá nortear o currículo de formação de professores em todo o país, nas instituições públicas e privadas a médio e longo prazo, e a proposta, ela deverá ser elaborada em parceria e de forma articulada com os estados, municípios, as instituições formadoras e o Conselho Nacional de Educação. Infelizmente, a professora que coordena a comissão de licenciaturas no Conselho Nacional, professora Malvina Tutman, não pôde estar presente, mas estará conosco na próxima semana discutindo essa proposta, e o Conselho Nacional participará ativamente do desenvolvimento dessa base, que deverá ser posta em consulta pública já no início do próximo ano. Entramos agora na apresentação das linhas de ação que estão diretamente relacionadas ao Ministério da Educação e ao papel, digamos assim, mobilizador e de coordenação do Ministério da Educação. Em primeiro lugar, um programa de residência pedagógica. O programa que busca induzir a melhoria da qualidade na formação inicial, ele representa uma modernização do PIBID, né? Nós lançaremos um edital no próximo ano, o detalhamento desse edital está em discussão com a CAPES e com o grupo coordenador do PIBID, mas a proposta é formação em serviço ao longo da graduação, com ingresso após o segundo ano, então a partir do terceiro ano. As instituições formadoras, para aderirem ao programa, elas obrigatoriamente deverão estabelecer um convênio com as redes públicas de ensino, estabelecendo um programa de formação que vai, na verdade, definir as formas de relação com as escolas e com as escolas de educação básica, onde os alunos da graduação estarão trabalhando, com uma supervisão planejada e com uma avaliação periódica, e para isso nós ofereceremos 80 mil bolsas, né? Em seguida, ainda na formação inicial, também em parceria com a CAPES e com o papel prioritário da CAPES, a Universidade Aberta do Brasil, que está passando por mudanças substantivas desde o final do ano passado, uma vez que a Universidade Aberta do Brasil não oferecia novas vagas desde 2014. Então, nós retomamos o programa de Universidade Aberta do Brasil e em 2017 e 2018 estaremos oferecendo 250 mil vagas. Das novas vagas, reservaremos 75% das vagas para formação de professores, tanto para a primeira como para a segunda licenciaturas. Isso é uma novidade do programa. Além disso, um aprofundamento em conteúdos como as TICs, Tecnologias da Informação e Educacionais, Matemática e Português, para os ingressantes nos cursos da Universidade Aberta do Brasil, que também oferecerá segunda licenciatura para todos os componentes curriculares da Base Nacional Comum Curricular, fator indispensável para a implementação tanto da Base Nacional Comum como do novo ensino médio, da reforma do ensino médio. O ProUni. O diagnóstico que temos hoje do ProUni, que está sob a coordenação da CESU, é que nós temos 36% das vagas de licenciatura oferecidas no ProUni ociosas, né? São 56 mil vagas, 36 mil ocupadas, 20 mil ociosas.
uma das principais causas da ociosidade é a, são os critérios de renda do, da, da admissibilidade dos alunos no ProUni. Então, para induzir a formação docente, nós vamos ampliar os benefícios para os professores graduados em serviço, tanto para a segunda licenciatura como formação inicial para o público em geral, flexibilizando a legislação atual para preencher as vagas ociosas. Aproveito para lembrar também que o ProUni representa, por ano, uma renúncia fiscal de R$1,2 bilhão, né? É dinheiro do contribuinte, é dinheiro do povo brasileiro que está sendo investido na formação dos professores e que precisa ser utilizado devidamente. A prioridade é a formação de professores. Passamos agora para a formação continuada, onde nós destacamos aqui um conjunto de ações sob a coordenação da Secretaria de Educação Básica, mas que envolve também a SECADI, né? Com a coordenação geral da SEB, obviamente. Os programas de formação continuada, a partir do próximo ano, eles terão como eixo central, a Base Nacional Comum Curricular e a reforma do ensino médio. E a SEB estará priorizando a alfabetização, a educação infantil, o novo ensino médio, a tecnologia e inovação educacional, educação em direitos humanos e diversidade, com a SECADI, a educação ambiental e a formação de gestores. Para isso, será criado um comitê gestor coordenado pelo Ministério da Educação, com a participação do CONSED, da UNDIME, das instituições formadoras e com acompanhamento do Conselho Nacional de Educação e de todos aqueles que trabalham com educação. Na formação continuada, nós temos uma plataforma de formação continuada que está em fase bastante avançada, sendo desenvolvida também pela Secretaria de Educação Básica. Essa plataforma oferece cursos e percursos formativos que permitem certificações, formações autônomas, inclusive com conteúdo dos próprios entes da federação, quer dizer, estados e municípios poderão utilizar essa plataforma para organizar as suas formações com conteúdos próprios. Isso é muito importante para municípios pequenos, às vezes muito distantes, localizados em áreas distantes de grandes centros. Isso vai ajudá-los, né? O EPROINFO, que é a adoção nos polos da Universidade Aberta do Brasil e nos núcleos de tecnologia educacional, formação continuada e interatividade em termos de tutoria. E essa plataforma, ela abrange a educação infantil, os anos iniciais, o ensino fundamental dos anos finais, o ensino médio, e o eixo que de trabalho da plataforma é a Base Nacional Comum Curricular, o Programa Nacional do Livro Didático, os currículos, né, desenvolvidos pelos estados e municípios, o Programa de Ações Articuladas do MEC, da SEB, junto com o FNDE, e a gestão escolar. Ainda na formação continuada, estamos oferecendo também uma novidade, que são os mestrados profissionais em rede para professores de educação básica, ampliando a oferta dos mestrados profissionais para todos os componentes da Base Nacional Comum Curricular, e a criação de mestrado em educação infantil, alfabetização, currículo, gestão escolar, didática aplicada e avaliação, que não está aí, mas é uma demanda do CONSED, da UNDIME, né, para que nós tenhamos mestrados profissionais em avaliação, gestão, alfabetização e gestão escolar. Inclusive, o CONSED e a UNDIME fizeram um estudo, foi o ano passado? No ano passado, insistindo muito na importância da revisão da Política Nacional de Formação de Professores para atender às necessidades dos maiores
ofertantes de educação básica no nosso país, né? Com sede um DIME hoje respondem por 85% do total da educação básica brasileira, né? No caso do ensino médio, quase 90% do ensino médio brasileiro é estadual. No caso do ensino fundamental, 87% da educação fundamental é estadual e municipal. E no caso da educação infantil, nós temos aí quase 80% municipal. Então, estados e municípios no Brasil são os grandes ofertantes, portanto, eles são os grandes empregadores de professores e futuros professores. E sem professores bem formados, bem qualificados, bem preparados, é impossível nós termos uma política de melhoria da qualidade da equidade. Então, os mestrados profissionais, eles vão ajudar muito, inclusive na carreira dos professores, porque eles ajudam na progressão na carreira. E será não só um fator importante para a progressão na carreira, como para deixá-los muito mais bem preparados para o exercício profissional. Cursos de especialização em educação infantil, alfabetização, língua portuguesa e matemática para professores das redes públicas de ensino e cooperação internacional para formação continuada em instituições de excelência. Eu quero lembrar que tanto os mestrados profissionais, como os cursos de especialização, como a cooperação internacional, são também iniciativas coordenadas pela CAPES, né? Ainda na formação continuada, nós temos uma proposta de incentivar, com a reforma do ensino médio, a criação de itinerários formativos em educação, incluindo, durante o ensino médio, na parte flexível, né, um itinerário formativo que estimule o aluno, desde o ensino médio, a se desenvolver intelectualmente, academicamente e profissionalmente, para que se interesse por um curso de graduação e que no futuro ele seja um bom professor. Quer dizer, nós queremos incluir esse itinerário que nos parece muito relevante para ajudar o aluno do ensino médio que tem interesse em ser professor no nível superior. Finalmente, os parâmetros e referenciais da atuação de docentes e gestores que nós colocaremos em consulta pública no site do MEC, de modo a ampliar a discussão a partir de pesquisas e estudos realizados pelas instituições parceiras. Muito obrigada. Bom, eu quero agradecer muito à professora Maria Helena pela oportunidade, pela competência da apresentação. E de forma bem prática, eu tinha anunciado que a gente abriria para pergunta, mas eu quero oferecer aí a oportunidade para a vice-presidente do CONCEDE, a professora Maria Cecília, falar um pouco, trazendo a contribuição dos estados aqui representados. Em nome do ministro Mendonça Filho, quero cumprimentar a mesa e a professora Maria Helena por conta da ousadia de mexer na formação inicial, que todos os dados apontam que durante 20 anos a proficiência de português e matemática tem continuado numa linha e as formações continuadas acontecem, mas o grande nó mesmo está na formação inicial. Então, parabenizar por essa iniciativa de colocar, na verdade, a residência que nós acreditamos desde o início nos cursos de formação. Da mesma maneira que tem o médico, tem o dentista, esse momento de experimentar, eu acredito que é uma ação muito boa, como diz a Marina Esfinin aqui, mais 4 anos para poder organizar isso aí. De qualquer maneira, é um debate muito grande que a gente vai ter que fazer com as universidades, junto com o Ministério, para pensar na formação inicial. E, ao mesmo tempo, dizer que as parcerias são muito bem-vindas. Foi nesse ano, Maria Helena, a Undime e o CONCEDE se reuniram para pensar a formação continuada, já que o professor está dentro da sala de aula e a gente tem que pensar
nesse atraso que nós temos em questão de aprendizagem. Então, a formação continuada vem, então, com a plataforma, e aí a plataforma traz, pelo que eu estou entendendo, eu não a vi, uma certa autonomia aos municípios e aos estados de organizar a sua formação continuada. Isso está muito claro, me pareceu muito claro aqui. Então, a gente está à disposição e estamos prontos na parceria de montar o comitê para a formação. O Conserj está pronto aí para trabalhar, inclusive, colaborar na continuada também como na inicial. Afinal, a universidade forma professores para atuar com os nossos estudantes. Então, tem que estar linkado, muito ajustado e não separado, como a gente percebeu ao longo do tempo. Obrigada. Muito obrigado. Agradeço mais uma vez a professora Maria Cecília e pergunto ao Marcelo Costa se quer trazer uma contribuição em nome da Undime, por favor. Bom, primeiramente, cumprimentar o nosso ministro, Mendonça Filho, professora Maria Helena, em nome deles cumprimentar toda a mesa. Dizer que a Undime tem acompanhado com muito zelo todo esse processo e saber que o diálogo que nós temos feito com o Conserj tem se estendido e tem sido ouvido pelo MEC é muito importante. É muito importante que estados e municípios percebam essa relação produtiva com o MEC e eu gostaria de destacar algumas coisas que são importantes. A residência pedagógica, ela vai trazer, senhor ministro, duas coisas muito importantes de início. Primeiro, um diálogo muito maior entre a educação básica e o ensino superior. Isso é um sonho que a gente tem há muito tempo, porque esse descompasso não é produtivo para o Brasil, para a formação dos professores e para a prática lá em sala de aula. Nós, professores, percebemos muito claramente, e no caso, no meu caso, que sou professor na universidade, essa volta... uma maior concatenação dessas ideias vai fazer muito bem para todo o país, para toda a educação. Isso é um primeiro ponto. Mas também vai gerar as adequações curriculares necessárias. A muito curto prazo, nós vamos conseguir adequações curriculares necessárias para que nós possamos formar professores que consigam dialogar com as redes e evitar muito trabalho, muito custo dos municípios e estados com a formação de profissionais em serviço. Muitas vezes nós temos que complementar a formação do profissional, porque lá na prática nós temos algumas expectativas que não são contempladas nos currículos. E de modo geral, falando disso, nós teremos uma integração muito maior curricular e eu tenho certeza de que o que é posto hoje como estágio curricular vai ser totalmente modificado. Essa é a nossa grande expectativa. Na questão da formação dos professores, ainda falando disso, mas da primeira e segunda licenciaturas, com o avanço do regime de colaboração, nós temos naturalmente estados e municípios trocando turmas, né? E nós temos que desenrolar essa rede para que nós possamos atender de forma mais eficaz. Ao fazermos isso, nós temos a disponibilidade de professores, pedagogos ou professores de área que estarão em redes diferentes. Então, o município vai ter professores de área, sendo que ele atua muito mais na educação infantil, e o estado, professores que são pedagogos, quando atua muito mais com a parte de área. Então, a segunda licenciatura é muito importante para corrigir essa distorção e fazer com que nós possamos dar continuidade ao que nós sonhamos, que o regime de colaboração é uma coisa muito importante para o Brasil. Mas só pode acontecer se nós tivermos a vontade política, mas a parte operacional garantida. Isso vem ao encontro do que nós estamos esperando, sim. Com a questão das especializações, dos mestrados, nós teremos também uma qualificação de intelectuais que vão nos ajudar a pensar o processo da educação infantil, fundamental e médio no país, isso lá na própria rede. Não só mais no âmbito da universidade, mas trabalhando em conjunto universidade e sistemas, nós poderemos, com um diálogo maior, qualificar muito mais essa discussão e transformar em prática aquilo que nós estamos pensando, de forma muito mais operacional. Também, do ponto de vista da qualificação dos gestores, nós ainda temos no país muitos gestores que fazem gestão intuitiva. Ele era professor ontem, vira gestor hoje e passa a fazer esse processo, seja lá na direção da escola, seja na secretaria, onde quer que seja. Com essa possibilidade de formação desses gestores, nós temos a certeza de que recursos serão muito melhor utilizados,
políticas públicas serão muito melhor elaboradas e quem ganha com isso é o nosso aluno, que é para quem nós trabalhamos, que é para quem nós servimos, para quem toda a nossa intelectualidade está à disposição. E dizer que essa satisfação, então, da Undime nos faz mais parceiros a cada dia. Saber que o que nós pensamos, o que nós discutimos, nós, Undime e Concede, é ouvido pelo MEC e é transformado em política pública efetiva e que acontece, faz com que nós estejamos cada dia mais à disposição para a contribuição que vier. A Undime observa, como eu disse, com muito zelo esse processo, mas está sim disposta a participar de qualquer discussão, de qualquer comitê e contribuir para que nós tenhamos educação de qualidade para o Brasil. É isso que nós queremos. Muito obrigado. Boa tarde. Bom, também agradeço a contribuição do nosso presidente regional da Undime, Marcelo Costa, e reafirmo a nossa visão de que só há possibilidade num país continental como o Brasil de mudarmos a educação se houver um programa de cooperação e de integração entre as políticas públicas lideradas pelo governo federal e postas em prática pelos estados e municípios de forma efetiva. E, finalmente, para a gente abrir a oportunidade para as perguntas, dizer que a apresentação do conjunto de ideias, de propostas, de projetos que nós acabamos de acompanhar na bela exposição feita pela professora Maria Helena, demonstra claramente que muitas vezes o simples, o prático, está muito próximo de nós. E a gente acompanhou ao longo da nossa história, todo mundo sabe, eu não sou especialista na área de educação, mas eu procuro me assessorar de bons profissionais e competentes e comprometidos, que muitas vezes a gente divaga demais, a gente faz como diz na minha terra, um arrodeio muito grande para chegar a um determinado ponto. E o mundo todo já ensinou caminhos que podem ser perseguidos e que devem ser aprimorados e adaptados à nossa realidade. E o que nós estamos apresentando hoje é um conjunto de ideias simples, práticas, mas que tem a condição de mudar verdadeiramente a formação dos professores, que é, como eu disse no início da minha fala, um dos pontos mais importantes para que a gente mude a educação no nosso país. Então, algo que possa parecer meio que não bombástico, porque a gente está sempre à procura de programas milagrosos e que possam mudar da noite para o dia a realidade da educação brasileira, mas que vai na direção correta e vai ao encontro do consenso de quem está na ponta. Ouvimos o depoimento da professora Maria Cecília, do professor Marcelo Costa, ambos nos seus respectivos mundos, do município e do estado, e refletindo aquilo que pode, de fato, impactar na qualidade da formação, que vai redundar na qualidade do acolhimento dos alunos nas milhares de salas de aula da educação básica no nosso país. Então, eu quero concluir dizendo que eu estou muito feliz e satisfeito pelo conjunto do que se apresenta, que eu creio, sinceramente, é algo simples, prático, mas ao mesmo tempo revolucionário. Ficamos abertos às perguntas e indagações, especialmente da imprensa. André de Souza, do Jornal Globo. Queria tirar uma dúvida bem pontual, que tem um número aqui do censo que fala que 1 milhão e 600 mil professores têm licenciatura. Queria saber, desse 1 milhão e 600 mil, quantos dão aulas nas disciplinas em que tem curso de licenciatura e quantos têm formação em uma e dão aula em outra? Não temos o número absoluto aqui. O que temos é só o percentual daqueles que estão distribuídos. Não sei se a Marinês sabe de qual o número absoluto. Não temos o número absoluto aqui e nem
aqui no censo, mas podemos ver isso para você, tá? Com facilidade. Quer dizer, o que nós temos é, do total dos 1 milhão e 600 e tantos professores, você tem por área, né? Quer dizer, do total do 1.670.000, na área de língua portuguesa, eu tenho 60% com formação adequada. Em matemática, 50%, né? E assim por diante, até chegar, por exemplo, em arte. O problema é que em língua portuguesa e matemática é o mais complicado e mais preocupante, porque língua portuguesa e matemática, o aluno tem aula todo dia. Então, significa que o tempo que esse aluno tá sendo exposto a aulas com professores que não têm a formação adequada é muito grande, né? Porque você vê que arte, sociologia e filosofia, o percentual de professores com adequação à formação é pequeno, é só 18% ou 20%. Mas você ter metade dos professores de matemática sem formação adequada, quando os alunos dos anos finais e do ensino médio têm aula de matemática todos os dias e de língua portuguesa todos os dias. Então, isso é grave. Ministro, eu queria que o senhor tem algum investimento previsto, por exemplo, nessa série, nesse conjunto aí de ações, por exemplo, 80 mil vagas no programa de residência. Tem algum investimento previsto para esse conjunto de ações? Bom, no total, que inclusive anunciei no domingo, no pronunciamento em cadeia nacional, a gente reúne um orçamento global da ordem de 2 bilhões de reais. Aí, somando parte do orçamento de 2017 e o orçamento de 2018. Vale destacar que um pedaço significativo desse orçamento faz parte da política normal de formação de professores no modelo antigo, que está sendo reestruturado, reformulado, incorporando, evidentemente, novas práticas e um novo processo que, ao nosso ver, contribuirá para melhorar significativamente a formação dos professores no Brasil. Parte desse recurso são oriundos do próprio orçamento geral do MEC, orçamento da União, e um pedaço do orçamento é decorrente até de políticas públicas de renúncia fiscal, como é o caso do ProUni, onde o governo abre mão de impostos e as entidades de faculdades de educação superior se encarregam de ofertar bolsas integrais e parciais para várias áreas. Até aqui, metade dessas bolsas, 50% delas, eram bolsas dedicadas à formação de professores. No caso das mudanças que foram apresentadas, nós teremos 75% das bolsas com a dedicação específica para a formação de professores, 75%. E o nosso secretário Rosselli lembra que, no caso dos 2 bilhões de reais, eu estou falando só de recursos orçamentários, fora o ProUni. Então, se somarmos o ProUni, a gente vai agregar mais recursos aplicados na área da formação. Adicionando também, que a gente pode também agregar, recursos relativos à questão da CAPES, mestrado profissional e outras práticas dentro da própria Universidade Aberta do Brasil, que se incorporam a esse conjunto de propostas que foram apresentadas há pouco. Bom dia. Eu queria tirar uma dúvida em relação a essa residência. Ela vai acontecer só durante a graduação, ela não vai acontecer depois da graduação, como é no caso da medicina. Exatamente. No caso da medicina, é pós-graduação. No caso da formação de professores, é durante a graduação. Bom dia.
Para esse primeiro ano serão 80 mil vagas, né, ofertadas. Ao longo prazo, existe uma projeção de quanto que vocês pretendem destinar? Porque atualmente a gente tem mais de 500 mil professores sem licenciatura ou com até formação de ensino médio e ensino básico. Então, vocês vão expandir isso, essas bolsas também, até que grande parte receba? E como que vai ser a separação entre bolsa de estudo presencial e EAD, por exemplo? Os professores, vai existir alguma diferença nesse sentido? Residência presencial. Bom, primeiro, a residência pedagógica, que é uma modernização do PIBID, como oferta de vagas para a residência pedagógica, a partir dessa parceria entre a rede pública e a instituição formadora, é presencial. Então, a Universidade Aberta do Brasil é uma coisa, a residência pedagógica que está dentro do programa PIBID é outra coisa, né? Segundo lugar, as 80 mil vagas oferecidas, elas já são significativas, porque, quer dizer, nós estamos oferecendo até 80 mil, vamos ver se elas serão preenchidas ou não, porque elas dependem de um conjunto de requisitos. Nós esperamos ardorosamente que sejam todas preenchidas. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto é que o MEC está começando esse programa onde essa oferta de residência pedagógica, ela é quase que um grande laboratório para ter replicação dessas práticas. Então, por exemplo, instituições parceiras poderão adotar o programa independente de ter bolsa ou não. Por que não? Né? Quer dizer, eu imagino que isso vai acontecer. Por exemplo, sou otimista, né? Eu acredito que vai ter instituição formadora que oferecerá, na mesma linha, um programa de residência, seguindo os moldes do que a CAPES vai oferecer, mesmo sem a bolsa, ou vai ter instituições parceiras do setor privado não governamental. Tudo pode acontecer, e eu acredito firmemente que essa é uma política que terá um impacto muito grande e que vai fortalecer enormemente a formação e a profissão docente. Bom, gente, então, obrigado, hein? E boa tarde para vocês. Tá? Você acompanhou ao vivo, direto do MEC em Brasília, o anúncio da Política Nacional de Formação de Professores pelo ministro da Educação, Mendonça Filho. Segundo o ministro, sem a valorização dos professores, não há como realizar as mudanças estruturantes necessárias no país. Para ele, os professores têm papel decisivo para transformar a realidade da educação brasileira. O objetivo principal da Política Nacional de Formação de Professores é a melhoria da qualidade da formação inicial e uma melhor avaliação dos futuros professores. Haverá um programa de residência pedagógica com 80 mil vagas em 2018. E também serão realizados investimentos na ampliação dos mestrados profissionais para professores da educação básica. Outra novidade é que os professores que desejam fazer uma segunda formação em cursos de licenciatura poderão entrar no ProUni sem a comprovação de renda. O Ministério da Educação deve abrir uma consulta pública para ouvir opiniões de especialistas e educadores de todo o Brasil no início do ano que vem. E nós ficamos por aqui. Podemos voltar a qualquer momento com mais informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.